E bem-vindo a este vídeo, é isto mesmo. Estamos aqui tomando o último café da manhã e ir direto para o aeroporto para pegar o avião que irá direto para a Espanha. Isso mesmo, vamos para a capital da Espanha, Madri. E convido você para acompanhar este vídeo. E hoje nós vamos acompanhar o avião, a viagem e a chegada até o local. Seja muito bem-vindo a esse vídeo. Não se esqueça, curta, comente, compartilhe, se inscreva neste canal e acompanhe essa viagem incrível até Madrid. Bora lá! Can't have any luggage on takeoff and landing, as this is a legal requirement. Allow the passengers to pass you by, so they can also take their seats once you find your cabin seats. Sejam bem-vindos a bordo deste voo com destino ao aeroporto de Madrid. Se Madrid não for o seu destino, por favor...